Fala, meus considerados, vocês estão bom? Espero que sim, aqui tá tudo bem, graças a Deus, tá tudo na paz. Eu hoje vou postar para vocês o vídeo da festa da fogueira, né? Que foi antes de ontem, tá? Vou postar para vocês a festa da fogueira. Não deu para fazer um vídeo só, porque foi muita coisa, então um vídeo só ia dar para mais de 1 hora, ia ficar muito cansativo, então eu dividi esse vídeo para não ficar cansativo para vocês, tá? Mas eu vou adiantar alguma coisa para vocês. A festa da fogueira foi linda, foi gostosa demais, cara. Eu queria que tivesse uma festa dessa todo dia aqui no sítio, né? Veio só gente boa, aquelas pessoas que Deus selecionou para estar nessa festa mesmo. Foi uma festa especial. Eu quero agradecer todos aqueles que participaram dessa festa, tá? E todos que colaboraram fazendo as comidas, né? Porque essa festa da fogueira é um junta-panela. Cada um traz alguma coisa para não ficar pesado para ninguém, né? E as comidas estavam uma delícia. Não deu para eu comer de todas elas, mas eu vou falar uma coisa. Eu provei um pouquinho de cada coisa e tava uma delícia. Tudo tava uma delícia, tá? Então eu vou mostrar para vocês agora, né, a festa da fogueira. Fica aí, eu tenho certeza que vocês vão gostar, tá? Fica com a gente que vai ser bom.
comigo. Tá colocando no e no coração da minha sabiá, refrão. Tu que andas pelo mundo, sabiá, sabiá, tu que falas passarinho, sabiá, alegria minha dor. Eita, sanfoneiro! Todo tempo que eu na minha boca, sabe meu vizinho tá na sala dele. Todo tempo que eu na minha boca, sabe meu vizinho tá na música da minha. Todo tempo que eu na minha boca, sabe meu vizinho. Todo tempo que eu na minha boca, sabe meu vizinho tá na sala de repouso. Só no gol do Carcará. Eu já apareci já. Coraçãozinho, coraçãozinho. Esse coração tá faltando alguma coisa aí, ó. Aqui. Não, o coraçãozinho dela tá assim, ó. Aqui. É que eu tô atrás da câmera, não dá pra ver. Ah, é, tem esse aqui também, né? É. Vai, Godinho. Delícia.
Olha, me chamou para ver se eu sou dela. Chegou bem, né? Eu fiquei preocupada depois de ter lá fora. Vai bem Aí eu falei assim, eu falei, essa música da mãe me ensina, aí o André, não, igual da mulher de arte, né? Vai! Vai! já pode parar aí. Eu vou ligar pro cara. Eu não ia sair, não. Quando ele chegou lá, ele falou. Vai, deixa comigo. Vai, eu vou
Acabei de orgânico, comendo de bolo de banana. Esse que é muito bom. Comendo de bolo de banana. Muito devagar. Nossa. Eu não vou também pegar. Ah, é 8 horas. Vai ser E na rua amanhã, ela te olhando. Vacilou, chegou 6 hoje. Show, Elma. Show.
Aquela parte. Vou fazer a sua passagem aqui, vai. Um belo dia de uma mostradinha. A mostradinha. Boa! Vamos botar de câmera aí da galinha. Ela sai de casa aí, então. Ele toca até rock aí, cara. Sonho de ser feliz, você fala sério. Pra ter chorado a mágoa, se afogando em agonia, onde a tempestade, o copo d'água. É o quê? Dante um shot da alegria. Vamos, manda o link. Vocês estão bons? Vamos fazer essa passagem. Senhora, daqui a pouco vai começar a fazer obra, daqui a pouco.
O dia que eu saí de casa, minha mãe morro de fome, mas não trabalho. Nossa, até quando Deus quiser. Amar a Deus, até quando Deus quiser. nossa, o mundo tá aí. Quem quer contratar, 999. Morro de fome, mas não trabalho. Não quero não, colo de uma boia. Só quero colo de menino, tá em seu coração. Eu não queria dizer
Já falou pra caralho. Morro de fome, mas não trabalho, não vou te contratar. Ai, pega o Brasil ali. Passa pelo cemitério, passa pelo bombeiro, quem que foi, se não é mais coisa. Opa! Já foi que é mentira em preto. Já tive que ser vencido em preto. Eu conheço.
Vai, bota aí a cantora. Peraí que ela vai botar na letra aqui, ela vai cantar.
E adoro o Ceará. Safoninha pra chorar. Às vezes chega até no mundo pra caralho assim.
É isso aí, meu povo. Eu vou ficando por aqui, tá? Essa foi a nossa festa da fogueira. Essa foi a nossa primeira festa da fogueira. Mês que vem tem mais. Espero que vocês gostem, tá? Se gostou, não esquece de dar uma curtida. E se não faz parte do canal, se inscreve, porque sempre que eu postar algum vídeo, a YouTube vai mandar para vocês, tá? Então ficam todos com Deus e até a próxima. Aí,